eu tô vindo. Intenso, uma aproximação muito intensa, e mais tarde eu seria nomeado bispo para Petrolina e cedo veio o desejo fazer aqui uma grande missão para ir também convidando o Frei Damião. Então, depois de muitas conversações, nós conseguimos agendar para o ano 90, uma missão que duraria 21 dias ininterruptos. Pedi o apoio do provincial da época, que inclusive é hoje o arcebispo de Vitória, Dom Luiz Pepeu, e inclusive também negociamos um pouco com o acompanhante de Frei Damião, que era o Frei Fernando, às vezes com ar de um pouco nervoso, e então nós propusemos: Frei Fernando, se o senhor permite, eu garanto acompanhar e tomar conta de Frei Damião. Também vou ter a ajuda dos frades, capuchinho de ouro e curi. Frei Fernando atendeu, então ficamos à vontade para programar. Houve dificuldades, inclusive, como trazer até o sertão, viagem muito longa. Então conseguimos um aviãozinho que foi posto à nossa disposição, um aviãozinho de 4 passageiros que nos trouxe. De Recife até Araripina. Então ia começar uma verdadeira maratona. Podemos imaginar o sertão que eu já o conhecia, grande parte já o conhecia, outros não. Então praticamente foi uma festa ininterrupta que começou em Araripina e iria depois concluir, depois de um percurso de 21 dias, ia concluir em Petrolina, com uma grande apoteose, com uma grande multidão. Vai, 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 vai.
ver, ó. Já tem retrato aqui, ó. Vamos fazer tá louco. Foi em Araripina, eu tenho acompanhado já há certo tempo a missão e também a pregação dele. Então sugeri, Frei Damião, que tal nós podíamos então sintetizar o que o senhor ensina em 10 preceitos, um tipo de 10 conselhos de Frei Damião. Ele, muito humilde, estou pronto para tudo. Então nós elaboramos. Ele também, com muita humildade, viu, completou, aprovou e então assinou. E hoje ele é uma relíquia. Eu, por acaso, eu até guardei essa relíquia numa dessas publicações de Frei Damião, que de fato recebeu o título Conselhos. É de Frei Damião, ficou aqui preparado, ele é muito sorridente, é uma das belas fotos dele. Frei Damião está aqui. E aqui embaixo, lembrança das Santas Missões na Diocese de Petrolina, julho de 1990. E foi justamente em Araripina, dentro aos 10 conselhos dele. E finalmente a relíquia é uma assinatura autêntica de Frei Damião, que está Frei Damião. É um relíquio muito precioso, inclusive eu já ofertei uma cópia dessas ao Frei Josiel como parte do acervo que se encontra lá em Recife. Então, basicamente, é uma síntese do que ele ensinava. Coisas simples, muito ao canto do povo, recordando, claro, a palavra de Jesus. Começando com aquela palavra do Evangelho, Jesus é o maior presente que o Pai nos deu. Crer em seu nome e anunciar o seu Evangelho, esta é a nossa missão. A missão não termina nunca, ela deve continuar na vida pessoal, na família, na igreja. Então se seguem os 10 conselhos dele. E no fim, ele conclui assim: para quem vive e pratica esses conselhos, peço uma grande bênção de Deus, de Nossa Mãe Santíssima, assina Frei Damião. Então, uma relíquia muito preciosa é que eu guardo. Pois bem, então foi só o início daquela maratona em Araripina, valida diríamos até Trindade, até Ipubi, subiríamos depois, passando por Botocó,
timorante, Exu. Eu me lembro o episódio que foi em timorante esse episódio. Ele, cansadinho, e uma vez ele, não sei se estava um pouco adoentado, ele vai à praça fazer o sermão, de repente deu aquele branco, como se diz. Ele esqueceu o que ia falar na hora, e então parecia uma criança. A reação foi chorar, falei quase que convulsivamente, porque tinha esquecido. Aí a grande humildade, eu não vivo mais para nada. Então, haja eu tentando consolá-lo, fiz tudo, ele parecia, de fato, inconsolável. Então, eu fui, com muito jeito, e fiz o meu. O senhor tem aquele sermão bonito, quando o senhor diz ou conta aquela história de São João, o evangelista. E o senhor recorda aquela, que o senhor sempre conclui a lição com esse sermão, que tal o senhor voltar agora e fazer para nós esse sermão de São João, ou sobre São João? Então ele disse, ainda tem microfone, ainda tem carro de som? Eu falei, tenho, tem, claro. Então nós voltamos, ele subiu ao palanque, deu conta do recado e contou aquela passagem, que é muito conhecida. São João, o evangelista já de idade, cada dia era levado ao templo para pregar. Não tinha muita coisa mais para falar, porque até a idade não ajudava. Aí repetia sempre, meus filhinhos, amai-vos uns aos outros. Meus filhinhos, amai-vos uns aos outros. Então, assim como estava vindo a Damião, um discípulo ficou um pouco cansado daquela repetição e fui até ele. Mestre João, mude de assunto, sempre repetindo a mesma coisa. Aí o grande São João sorriu e respondeu, meu filho, é que este é o mandamento do Senhor. Faça isso e basta. Amai-vos uns aos outros. Então foi o sermão que Pedro Damião pôde nos fazer naquela época. Depois que você rangou, dali iria até Exu, outra apoteose. E sempre aquele mesmo ritmo, acordar 4 da manhã e logo para a igreja ouvir confissões, pelas 6 horas da Santa Missa, com a sua pregação, aliás, bem sintética. Depois, ainda um pouquinho de confissões, um pouquinho de café para refazer e voltava para a igreja, atendendo, confessando até quase 12h, quando voltava para tomar um banho, almoçar, repousar um pouquinho e retornar. Então isso era dia a dia. Um episódio que me marcou muito, lá em Araripina, é quando ele pregando, aquela multidão, ele, lá em frente da igreja, do palanque, de repente eu vi que alguém ia abrindo caminho no meio da multidão, e eu vi que era um pobrezinho, até demonstrando, nem sei, qualquer problema. Então ele foi chegando, quase gritando, pedindo a bênção para Damião, e eu ofereci o microfone. Pode falar aqui. E ele publicamente, com muita humildade,
Frei Damião, tenha dó de mim, me abençoe, eu sou um animal. Entreguei-me a bebida. Frei Damião ficou até um pouco espantado, mas abençoou e o homem botou para casa feliz. Então, sou o testemunho, uma bênção que Deus distribuía através daqueles irmãos tão santos de Frei Damião. E assim foram muitos casos. Encerrávamos em Exu, depois descíamos para Ouricuri, foi outra apoteose também, uma multidão. Desejar com destino a Petrolina, onde ele passava, claro, nas estradas, nós vimos do povo que corria até a estrada, porque sabia que ali ia passar o carro conduzindo Frei Damião. Já por lá, eu não resistia, ele parava para dar uma bênção a tanto que eu procurava.
Assim foi que descendo chegamos, passamos ainda naturalmente por Lagoa Grande, ali a Santa Cruz antes, para uma passagem também, depois Lagoa Grande e depois a apoteose que foi Petrolina, dia de intensíssimos. Eu recordo muito, por exemplo, aquelas filas intermináveis na catedral, todos querendo ou fazer a sua confissão com o Frei Damião ou pedir uma bênção. Até houve episódios engraçados. Eu recordo muito bem de um, aquela fila interminável. Então pensei, como tentar agilizar, porque assim mais gente poderá ter o prazer de encontrar o Frei Damião. Então eu fiquei ao lado dele e fazia um tipo de triagem. Vinha a pessoa e perguntava: você quer uma bênção ou quer fazer a confissão? Então tudo bem, até começou a fluir melhor aquela fila interminável. Até que veio um senhor que eu já conhecia, já de idade, eu sou muito piedosa, ela vinha chegando, aí eu fiz uma pergunta também indevida, disse: aí a senhora deseja uma bênção ou deseja se confessar? Ela falou: não é da sua conta. Aí pronto, eu recebi o que merecia, esse fora. Muito bem, ela se aproxima, fica ali ao lado, sentou-se, não podia ajoelhar. Aí começou a história. Frei Damião dizia logo: onde seus pecados? Ela falou: ô Frei Damião, eu estou com uma dor de cabeça. Não é pecado não, conte seu pecado. Ô Frei Damião, minhas pernas doem tanto. Não é pecado não, diga seu pecado. E assim, a coisa se repetindo. E eu então um pouco também com a ironia disse: Frei Damião, pergunte a idade dela. Ele falou: qual é a sua idade? Ela respondeu: 88 anos. Eu, na hora: oxe, você ainda quer mais? Ela respondeu: quero sim, eu quero 100 anos. O senhor me deu.
Aplaudindo! Eu sou devoto da Virgem da Conceição, sou afilhado do padre Cícero Romão. Eu sou Romeiro, sou Romeiro, sou Romeiro de Frei Damião. Eu sou Romeiro, sou Romeiro, sou Romeiro, peço a sua bênção. A bênção, meu padrinho, a bênção, Frei Damião, a luz pro meu caminho, a paz pros teus irmãos. Cruzeiro da serra apontando para o céu, sinal de Jesus Cristo, dom maior do amor de Deus. Que Virgem Imaculada no seu seio concebeu, que veio a este mundo pra salvar os filhos seus. Brilha tua luz lá da serra, sombra de paz nessa terra. Brilha tua luz lá da serra, sombra de paz nessa terra. Eu sou devoto da Virgem da Conceição, sou afilhado do padre Cícero Romão. Eu sou Romeiro, sou Romeiro, sou Romeiro de Frei Damião. Eu sou Romeiro, sou Romeiro, sou Romeiro, peço a sua bênção.